Eu peguei a moto. O drone está no céu. Peguei outro alvo. Peguei o terceiro alvo. Aqui está o alvo número 5. Eles vão ver você. Espere aí. ¿Qué pasa, güey? ¿Andan alterado, pues? Temos um sacode em alguém. Granada, toma isso. Tá ruim pra você, se protege.
Estão prontos? Fogo! Entendido. Aquele nó nas comunicações do cartel vai dar motivo para os rebeldes criarem colhões. Quando foi? Por que demorou tanto? Preparados, compas. Cuidado por acá, pois. Continuo ouvindo aqueles helicópteros de suprimentos passando. Com essa informação, podemos achar e pegar um para os rebeldes. Vamos deixar um marcador para os rebeldes. Pegarem esses suprimentos depois. Eu encontrei informações sobre a localização dos laboratórios de pirolusita. Parece um bom alvo para sabotar. Tem mesmo um monte de luzes e botões. Veja um segundo. Cuidado, tem um alarme no lugar. Alvo marcado. Fique de olho na sua volta. Fora do laboratório. Ei, sicário, com uma submetralhadora. E agora são 5. Alvo marcado. Ele está perto dos civis. Atenção, tem uma torreta. Alvo marcado. Cuidado com a sua volta. Cacete, acharam um amigo deles. Eles vão ver você. Volte. Pegamos os alarmes. Os reforços não vão chegar voando.
Parece que deixamos eles agitados. Aqui estão esses cabrones! Matem-nos a todos! Eles sabem que a gente está aqui. Aquilo parece um laboratório. Explosivo posicionado. Laboratório destruído. Vamos para o próximo. Helicóptero da unidade, se abaixe. Pegamos o helicóptero. O drone está no ar. Eu estou vendo outro alvo. Cacete, esses caras têm morteiros. Se está anulando. Parece que vai chover. Dois sicários na frente do laboratório. A
alarmes desativados. Os reforços não vão chegar pelo ar agora. Você queda por aqui, cabrones? A partir de la madre con puro pinche cañonazo. ¡Háganlo ahora! ¡Vámonos, cabrones! Me lleva la chingada. ¿Qué chingados esperas? A partir de la madre con todo. ¡Vamos a enseñarles quién manda! ¡Disparen! É questão de segundos até eles chegarem na gente. O que vamos fazer? Que chingados está passando? Onde estão os canhões? Temos a esses pendejos em frente! Temos um laboratório aqui. Tive um flashback da faculdade. Talvez eu consiga controlar minhas agressões contra meu professor de química orgânica. Eu posicionei o C4. É o fim de qualquer purificação de pirolusita por essas bandas. Isso deve prejudicar bastante a carreira do Elway. Sem contar a cadeia de fornecimento do cartel. Parece que é hora de umas cervejas. A unidade quer Elway morto por matar aquele oficial. Swing, eu quero ele morto pra fazer as pazes com a unidade. E você destruiu a operação de pirolusita do cara. Vocês fuderam com o mundo do Elway pra sempre. Será que ele não levou pro lado pessoal? Você pode perguntar isso pessoalmente. Se ele quer continuar respirando, Elway não tem mais pra quem recorrer além da gente. E eu quero saber o que ele sabe. Pista sobre a localização? A unidade tá caçando ele. Vá pra base deles ver se consegue informações sobre a localização dele lá. Meu Deus, você gosta de nos dar missões impossíveis. Avise a gente se você descobrir alguma coisa antes que a gente entre no cu do mundo, tá? Eu achei que você gostava de passar no cu do mundo. Câmbio desligo.